Olá, eu sou o Felipe, sou médico veterinário residente do Hospital Veterinário da Unesp de Botucatu e hoje eu quero te fazer um convite. Diante do cenário atual que todos estamos vivendo, a pandemia ocasionada pelo novo coronavírus, nós da FMVZ, pensando em vocês e em nossos pacientes, criamos canais de comunicação para sanar as dúvidas sobre a correlação da doença Covid-19 com os animais. Então, o convite que eu faço é para vocês estarem acessando e seguindo as nossas redes sociais, o Instagram, @covid19.fmvz, ou o Facebook, FMVZ Unida Contra a Covid-19, ou ainda entrando em contato através do telefone 14-3880-2600, das 8 às 6 da tarde, de segunda a sexta-feira, para sanar as dúvidas relacionadas a esse tema. E lembrando que nesse momento o mais importante é, se possível, permaneça em casa.